Para comprarmos as criptomoedas, nós precisamos de uma corretora. Tem como comprar sem passar por uma corretora? Até tem, mas nesse momento eu não aconselho tanto. Então eu não vou te explicar como faz isso. Vamos passar pela corretora, porque é a forma mais segura, mais prática, mais rápida de fazer isso. Lembra a questão da descentralização no mercado? Pois é, esse conceito ele foi sendo um pouco travado. Travado como? As corretoras, nós temos corretoras centralizadas, ou seja, que tem um certo controle do governo e as descentralizadas que não têm nenhum tipo de controle do governo. Corretoras, a maior corretora do mundo, como a Binance, por exemplo, ela é centralizada hoje. Por quê? Porque tem o controle do governo, perfeito? Ou seja, repassam o que nós estamos fazendo para o governo, entre outras coisas. Mas existem corretores que não repassam, pelo menos não para o governo brasileiro neste momento. Também, tem um, um, também temos formas de proteger nosso capital. Que eu vou ir te explicando aqui aos poucos. Para você investir em criptomoedas é muito simples. Criar uma conta na corretora, depositar lá e comprar a moeda. Simples. Lucro, você pode escolher se você vende, se você joga de volta para sua conta bancária. Enfim. Na teoria, você co conseguiria colocar mil reais hoje. Lucrar hoje mesmo. Sei lá, vamos supor que você faça um. Vamos supor que você compra uma moeda, coloca mil reais uma moeda e ela dispare e você consiga. 10% de lucro, vender ela, ficar com 1.100 e sacar tudo para sua conta bancária, tudo no mesmo dia. Aqui no mercado funciona 24 horas por dia, 7 dias por semana. Não é que nem a B3, que feriado não funciona e só funciona de 10 às 6. Aqui, 24 horas por dia, 7 dias da semana. Vamos lá. A corretora que eu gosto no momento, a minha preferida nesse momento, é a OKEX, que é essa corretora aqui, não é a Binance. Para você fazer o cadastro nela é muito simples. Vou deixar o link seguro dela aqui na descrição. Você vai clicar nela, você não vai sair baixando o aplicativo no seu celular, não. Você vai clicar nela e vai acontecer o seguinte: vou deixar o print para você, mas você vai cair em uma tela similar a essa daqui, onde você vai escolher se você quer criar sua conta, colocando seu celular ou seu e-mail. Também pode escolher aqui as opções de entrar com Google ou com o Telegram. Feito isso, entrou, é bem intuitivo, basta colocar seu e-mail aqui. Clicar aqui em Próximo pelo celular que você já vai estar já com sua conta criada pelo celular depois que você criar a sua conta ele vai mostrar para você aqui embaixo a forma de você pegar e baixar o aplicativo você vai clicar e naquele botãozinho e aí sim você vai baixar o aplicativo perfeito dito isso você vai logar na sua conta estou logar aqui na minha para depositar é muito simples basta vir aqui em comprar cripto Pagamentos de terceiros, aqui na terceira opção. Vou clicar aqui nela. Tá aqui, ó, comprar. Você vai digitar aqui quanto que você quer. Mesmo que você tenha um milhão de reais para poder investir, você vai começar com pouco, valor mínimo. Valor mínimo aqui, 50 reais, ó. Vou colocar aqui 100, por exemplo. 100 BRLs vão dar 20 dólares e 49 centavos nesse momento. Aqui embaixo ele vai mostrar, ó, que é por Pix. Não vamos mexer nisso aqui, vamos deixar em Pix mesmo clicar aqui em comprar agora. Isso depois de ter feito seu cadastro, obviamente. O que acontece aqui é o seguinte: a corretora não repassa informações para a Receita Federal. Por ela não repassar, eles não têm BRL aqui. Por isso não tem como depositar direto na corretora. O que dá para fazer é utilizar, eles utilizam um gateway de pagamento, que nesse caso aqui é um canal, a Foxbit. Ou seja, nós vamos comprar diretamente ou o SDT, não vai ficar aparecendo BRL aqui para a gente. Basta clicar aqui, eu já fiz já vídeos mostrando essa parte aqui mais, de forma mais detalhada. Vou deixar o link também aqui abaixo, caso você queira pegar uma, a playlist completa de com vídeos curtos de como criar sua conta, fazer a verificação de identidade aqui. Fique tranquilo, tranquilo, isso é bem fácil de fazer. É apenas uma pequena burocracia para deixar a conta melhor e mais segura aqui para evitar lavagem de dinheiro. E terceiro passo também: como comprar, como depositar, como sacar para sua conta bancária. Eu já tem todos esses vídeos aqui gravados. Feito isso, você vai clicar aqui em pagar. Não vou depositar aqui agora, porque eu já tenho um valor aqui nela. Isso aqui é apenas um exemplo para você ver que inicialmente você coloca o valor mínimo, para depois, se você tiver mais dinheiro, aí sim você colocar mais. Em outro ponto que eu esqueci de falar é, você só pode fazer o seguinte, você vai cadastrar aqui uma conta. Você vai colocar o seu CPF aqui. Você só pode depositar com uma conta que também esteja com o seu CPF. Não utilize o conto da sua esposa, do seu marido, da sua mãe, do seu pai. podia fazer depósitos aqui. E muito menos saques. Perfeito? Feito isso. Essa basta para a gente comprar nossas primeiras moedas. Basta vir aqui em negociar. E clicar aqui em spot. Mercado spot. O que é o mercado spot? O mercado spot é o um mercado normal. A minha conta está aparecendo assim. Mas não se preocupe. A sua não vai aparecer assim. Deixa eu colocar aqui na conta normal. Pronto. Demorando ali um pouquinho. A internet deve estar um pouco travada. Porque estou com muita página aberta. Pronto, estamos aqui com o Bitcoin. Aqui do lado vemos os mercados, mercado spot. Basta digitar aqui, ó, BTC, só que nós temos que digitar a sigla e não o nome completo da moeda. BTC barra USDT. E por que o SDT? Lembra lá naquela hora? Nós compramos o SDT. Vamos lá. Pagamentos terceiros, abrir nova guia. Então, voltando aqui, essa aqui inicialmente para comprarmos o dólar. Por que comprarmos o dólar? Porque nós podemos fazer outras coisas aqui na corretora, como comprar outras criptomoedas, ficar fazendo trade. Porém, essa questão, essa parte, são partes estratégicas. Temos que entender fundamentos, os fundamentos das criptomoedas, cada criptomoeda, que tipo de fundamentos, por que você deve investir no projeto. Em segundo lugar, temos que entender as estratégias de compra e venda, quando comprar, quando vender no melhor momento possível para termos lucro, e o passo a passo em si, o método em si. Não Vamos focar nisso aqui agora. Feito que senão vai ficar um vídeo muito longo, uma aula muito longa aqui para você. Se eu não quero comprar o SDT, eu posso simplesmente comprar diretamente outra moeda por aqui. Ó. É só eu clicar aqui e escolher. Vamos só que o Bitcoin. Vou clicar aqui, lembrando tem várias outras moedas aqui. E vou colocar aqui ó, que eu quero 100 reais em Bitcoin. Ó. Basta digitar e já aparece aqui. Eu vou ganhar nesse caso 0,000. 683, deixa eu ver se está certinho: dólar hoje, Bitcoin hoje, 0,30683. Eles estão cobrando ali uma pequena taxa, é assim mesmo, não tem jeito, mas assim é um valor irrisório, como você pode ver aqui. E aí clicar aqui em comprar agora e seguir aquele mesmo procedimento que eu te mostrei anteriormente. Perfeito? Basicamente é isso para você entender essa parte dos fundamentos. Nas estratégias de compra e venda, passo a passo, tudo isso eu já tenho preparado para você. Mas vai ficar para um outro momento para eu te falar um pouquinho mais sobre isso. Quero que você assista a próxima aula, perfeito? Para você entender um pouco mais. Dito isso, feito fez isso aqui tudo, o que, é que nós fazemos? Deixamos de dinheiro aqui na corretora? Se você quiser, sim. Mas temos opções de carteiras. Carteiras quentes, carteira fria de criptomoedas. Mas isso eu vou te passar em uma próxima aula. Perfeito? Então. Te vejo na próxima aula.